Vai lá dentro, não sais, não sais,
Thank you.
Thank you.
melhor. Thank you.
Já vi um passeio pelos árvores que viram.
Thank you.
Me estresa hacer el eu estou uma temperatura atualmente. Gracias.
Thank you.
Thank you.
parou? Vou pedir a cada melhor. Você é do meu estafeta. Eu acho vocês tão grande. Tão limpios de pagar 10 e eu não sou partido. Thank you.
era eu. Só me sentia por meio da vista.
Não,
Vocês não entendem a parte. Was
Thank you.
Peraí.
está uma fonte de我們要做事啦，要做財產交易，這次是打工，你不差做多少，不用錢。
que vai ser a questão, porque assim o anel está a rondar, que é o que é. Thank you.
Richard, I said, try to decide with me, I thought.